boia. E mesmo, pai. E mesmo, pai. Já era. Pega. Pega o outro, ó. Baixa. Baixa, cara. Aí, ó. Salvou. Você me salvou, tio. Sério, né? Mano, você me salvou agora, mano. Senão, tirou o quadro do Dilma, mano. Tá tudo pai, ó. Primeiro, e aí? Cê é louco. Diga, meu. Tá de ver. Pô, ali passou na minha cabeça ali, mano. Salvou, pai. Ei, já começou, já logo cedo. Hã? A puta da dele top, bicho. É, tá bom. E aí, parceiro, aí, ó. Cê é louco. Das tardes de semana. Peraí. Deixa eu tirar minha moto. Peraí. Aí, ó. Ihu! Aí. É nóis, ó. Sou é da raia. Nossa, tio. Que viagem, mano. Aí, ó. Tem muita linha esse pipa aí. Aí, mais um. Não deu nem tempo de ligar pra uma boca. Vai, mano. O bagulho não é possível, velho. Cadê a linha dele? Puxa. Calma aí. Puxa. Pega.
Aí, pô, o cachorro! Ai! Sai! Não tem as manhas, não entra não. Tem a instrução de um profissional. Doce como mel. Ai, esse cachorro. Ai, mano, me late agora, tio. Ai, o cachorro comeu o pipi inteiro, já era. Estragou? Ai, mano, foi engraçado. Moeu pipa. Ah, deixa ele, só cuidar pra não enroscar no porta dele. Tem problema. É, deixa aí. Outro dia vocês estavam aqui, adivinha onde tava? No meu varal, Pipa. Tava no varal? Depois que eu cheguei. Não machucou ele não, né? Tira a linha daí pra não machucar ele. Não. Tira fora. Não. Tira fora. Mano, eu racho o bico, mano. É louco. Eu me divirto. Ai, mano. Deixa eu zoar o cara lá, falar, tá seu pipa. Tchau. Obrigado, viu? Não tem as manhas, não entra não. Tem a instrução de um profissional. Vai mais um. Tá doce como mel. Segunda-feira não para. Eu tô ligado. Vamos ver se nós acha, né? Vamos ver se nós pega, né? Cadê? Joga. Opa. Vai, puxa, rápido. Vem, nós dois. Vai, puxa. Aí. Vai lá. Tá pra eles? Pode pegar. Divide os dois aí. Só enrola meu réu aí, É linha 4, tio. Linha 4, tio. Hã? Pode dividir vocês dois, tá? É nóis. E aí, mano? Tá perdido aqui, tio? Tô. Cuidado aí pra não me cortar, você quase... Puxa pra lá. Divide aí vocês aí, vai. Sem brigar. Tá bom? Tem bastante linha, mano. Deixa eu puxar aqui, você enrola daqui pra... A hora que eu vou puxar em cima, você enrola do estirante. Entendeu? É melhor, senão embaraça a linha. Enrola meu réu aí, faz favor. Boa.
aí, pega aí. Tô, pô. Cê é louco, tio. Pega aí, pega aí. Puxa aí, pega o réu, pega o réu. Eu vou descarregar o réu, pera aí. Joga outro aí. Joga lá, Ricardo. Joga lá, joga. Procedido. Tava filmando, ontem eu peguei um assim, mano. Joga, joga, joga aí na rabiola. Aê, puxa pra você agora, puxa, rápido. Puxa, puxa, peraí, peraí. Peraí. É, mas meu réu enroscou, ó. Peraí, deixa eu desembaraçar meu réu. Peraí que eu tenho que desenrolar ele daí do fio, ó. Ele enrolou. Tá na linha, a linha aí, ó. Puxa a linha, puxa a linha. Pega a linha lá, vocês não queriam a linha? Não, eu só não sei não, mano. Ele tomou na mão. Peraí. Vou quebrar o réu. Não, não quebra não. É, mas não sai mais, mano. Não sai mais, não sai mais. É, mano, pode puxar, mano. Puxa aí. Eu joguei um réu ontem num de bola, mano. Com ele, pergunta pra ele. Eu não liguei a filmadora, mano. Só um cotoco de rabiola. Mano, deu nem tempo de ir. Aí, ó. Aí, vai cair ali, ó. Chama aí. Por isso que nós pega, tia. Hein, tia? Por isso que a gente pega pra tirar da rua mesmo, entendeu? É, nós tira da rua. Por isso que eu pego. Eu só vou deixar ele cair ali, ó. Olha lá. Já era. Enrola aí. Olha, tô com o meu preto pra parar, mas já é o segundo que vem. Não, já veio um monte. Não, mas os caras não tá ali. É. Os caras é fogo, né, mano? Será que tem alguém aí? Não vem, mano. Ele já saiu da antena, não já? Não, ah é, verdade. Vamos ver, vai. Isso é verdade que você falou, hein, mano. Deixa eu ver aqui. É, vamos ver. Não vem. Vem nada. Travou? Travou. Ai, mano, brincadeira, velho. Tem uma sorte pra pegar pipa que você não tá ligado, tio. Todo pipa que eu pego em rosca. O azul lá na mão também, ó. Olha, o parceiro meu tá lá atrás dele. Olha, mano. Vacilei, mano. Também não tem ninguém na casa, né? Caralho, ninguém. Deixa eu enrolar minha linha, segura aí. Ele travou, mano. Caralho, que fita. Aí, o bagulho grudou e não sai, velho. Devia ter. Opa! Ai, ô papai! Se não tem as manhas, não entra não. Tem a instrução de um profissional. Só porque eu chorei ele veio. Doce, doce como mel. Ê, batom, tu já gosta do moído, hein? Aponta aqui, Bill. Aponta aqui, Bill.
ponta virou, mano. Fazia mó treta, velho. Mano do céu, tio. E a ponta. Vai, Bill, vai lá na outra, Bill. E mesmo. Vou subir essa. Passou, mano. Tirando, mano. Vai, Bill. Hã? Uia. Pega, Bill, pegou? Puxa aí, puxa. Deixa ele cair, Bill, Bill. Deixa ele cair lá, ó. Oh, traz mais, traz mais, traz mais. Vai, vai. Faz. Aê, Bill, ê, Bill. Ah, Bill, tá de brincadeira, hein, tio? Aê, Bill, deixa ele cair, Bill. Deixa ele descer, caralho. Puxa a linha, Bill! Aí, ó, do Pio, ó. Nossa. Aí, ó, do Pio isso aí, ó. Ihu! Olha lá as bichas lá. Ela aqui, ela aqui, ela aqui, ela aqui, ela aqui, ó, ela vai passar no meio da rua. Vai passar no meio da rua, ponto. Ela aqui, ela aqui, ó. Aqui, ela vai cair aqui, ó. Ela aqui, ó. Ela aqui, tio. Ela aqui, cara. Eu errei. Vai, mano. Aqui, peguei, tio. Ai, mano, o bagulho é comédia, tio. Tira minha moto aí, caralho. Falei que eu ia pegar, mano. Pega lá, pega lá, pega lá. Pega lá. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm in-
satisfied by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't, and I won't, that's what got us.